Olá, sou Jairson dos Santos Nascimento, diretor do Departamento de Defesa Profissional da Sociedade Brasileira de Anestesiologia. Estou aqui mais uma vez para falar sobre a anafilaxia, particularmente sobre a alergia a látex e sobre a normatização para a proteção desses pacientes. Existe uma resolução, a resolução número 37 de agosto de 2015, da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, que dispõe sobre a padronização de frases, de declaração de conteúdo de látex, de borracha natural em rótulos de dispositivos médicos. Por que isso é importante? Porque todo paciente que é alérgico a látex deve utilizar material claramente apropriado para o seu uso. Se houver qualquer ponto fora dessa linha, deve ser notificado a Sociedade Brasileira de Anestesiologia ou a, melhor, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Muito obrigado, um grande abraço.